Olá a todos, então, estou mesmo com o zoom focado na minha cara porque queria vos mostrar este look e pensei, se vocês gostassem, eu podia recriá-lo para vocês. Basta deixarem um comentário que eu posso fazê-lo. E também queria dizer que eu vou meter todos os links do meu Facebook, blog, do meu Instagram, vai estar tudo em baixo. E no meu Instagram estou sempre a publicar os meus looks, a minha maquiagem desse dia. Então eu pensei que vocês podiam dar uma espreitadela e podiam comentar a dizer se queriam que eu recriasse o look ou não. Pronto, vamos já voltar para o normal. Pronto, assim está melhor, assim não tenho o zoom completamente na cara. Pronto, não se esqueçam, se gostaram deste look ou se querem ver mais looks meus de maquiagem no dia-a-dia ou até ir para a escola, eu costumo publicar muitos desses looks no meu Instagram. Pois eu deixo o link em baixo que vocês podem ver. Então, vamos começar, eu vou-vos mostrar o que é que eu trago dentro da minha mala. Acho que é um vídeo interessante porque toda a gente leva coisas completamente diferentes e isto é o que eu trago na minha mala no dia-a-dia, se for para o cinema, às compras, por todo o lado. É o que eu trago dentro da minha mala. Então, a minha mala é esta. Foi-me oferecida no Natal pelos meus pais. Se vocês quiserem ver esse vídeo do que é que eu recebi no Natal, eu posso deixar o link aí em baixo. E nesse vídeo eu mostro que eu recebi esta mala, que tem uma alça. Eu depois explico porque é que eu achei diferente receber esta mala, porque eu não costumo utilizar estas malas, mas estou a gostar imenso dela. Ela é da Parpoan. Então, vamos começar a mostrar o que é que está aqui dentro. Então, em primeiro lugar, ok, a minha mala não está completamente arrumada. Tenho aqui uma garrafa de água vazia. Eu bebo imensa água e é por isso que está aqui uma garrafa de água vazia. Por isso, vou tirar a tampa, porque eu costumo guardar as tampinhas para depois ir lá dar e vou deitar a garrafa fora, porque eu não preciso dela. Depois, encontro aqui papéis. Sim, encontro aqui papéis. E não tem nada escrito. Eu disse, eu não sou a pessoa mais arrumada no mundo. E mais papéis. Agora, tenho aqui a minha agenda, que é da Oxford. Eu levo-a para todo o lado porque isto tem aqui a minha vida. Eu escrevo os meus testes, escrevo os TPCs, escrevo o que é que eu tenho que fazer para o blog ou para o YouTube, escrevo aqui tudo. Por isso tenho que levá-la sempre para todo o lado. Agora consegui encontrar aqui o meu cartão para a escola. Ela é assim, cá na nossa escola. Tenho aqui o cartão. Tenho aqui a minha carteira, que é da Stradivarius, que comprei por 10€, mas já foi há imenso tempo. Mas tenho aqui a minha carteira, ela é assim. Pronto. E agora tenho aqui este caderninho que por acaso comprei há pouco tempo porque eu achei muito cheitocinho e é para eu poder escrever as minhas ideias para o YouTube e para o blog. É só para eu ir escrevendo, aqui tenho vários vídeos, mas não vos vou mostrar porque é surpresa. Então, eu ando sempre com este caderninho atrás, porquê? Porque cada vez que me lembro de uma ideia, chego a casa e posso não me lembrar porque eu sou muito esquecida. Então assim, vou sempre escrevendo. Então, isto está muito cheio e acho que toda a gente devia ter um caderninho para escrever as suas ideias. Agora, tenho aqui, já estou a deixar aqui de comprimidos, tenho aqui comprimidos de Benuron, pode-me sempre dar uma dor de cabeça, sou uma pessoa que tem sempre muito dor de cabeça, por isso acho que está sempre jeito, estou a exprimir tudo. Tenho aqui um batom da Kiko, que gosto imenso da corzinha dela, acho que ainda não mostrei aqui no canal, mas gosto imenso da cor, mas a qualidade é péssima. Eu faço aqui um swatch. Vocês conseguem ver, ela pode parecer assim muito pigmentada, mas metes nos lábios e sai logo e ele não gosto, pronto, não gosto, mas também por isso não é muito. Por isso, eu não gosto deste batom, mas gosto da cor, por isso é que eu estou sempre a insistir neste batom. Depois tenho aqui um livro, uau, que novidade, é do Nicholas Sparks. Se vocês seguem o meu canal vão ver que eu amo o Nicholas Sparks, pronto, eu neste momento estou a ler este livro, é muito pequenino. E por acaso está-me a custar um bocadinho a lê-lo, porque tem muito a ver com a religião, eu não estava à espera, mas está-me a custar a lê-lo e eu normalmente leio 100 páginas num dia, e esta só tem, este livro só tem 150 e tal, por isso está-me a custar a ler, mas pronto, eu hei de conseguir lê-lo. Ah, e eu trago sempre um livro ponte, quer que seja, se eu trocar de mala, eu não me esqueço de ir buscar um livro, porque nunca se sabe, se vou apanhar uma seca, tenho sempre um livrinho para poder ler. Depois estou a encontrar aqui, olha, tenho aqui ganchos para o cabelo, tenho aqui puxinhos, pronto, tenho aqui ganchos, pronto, coisas para o cabelo que acho que dá sempre jeito de ter dentro da mala. E agora tenho aqui uma pen, pronto, uma pen que nem sequer tem tampa e é da marca Philips, já tenho isto há uns anos. Nem sequer sei o que é que está aqui dentro, mas é sempre bom ter uma pen. E agora, deste lado, tenho uma lima, sim, tenho uma lima, e não limo as
sozinhas nas aulas? Claro que não! Claro! Temos de estar atentos nas aulas. Tenho aqui rabeçados. Oh, estes rabeçados são os melhores do mundo. São de caramelo, podem comprar no Lidl. Eu não tenho o pacote para vos mostrar, mas é tão bom que até vou comer agora um. É tão bom. Tenho aqui as minhas chaves de casa. Tenho um penso higiênico, não é vergonha mostrar, porque todas as raparigas têm um período da menstruação. Tenho um penso higiênico e tenho aqui os meus fones. E acho que é tudo. Deixa cá ver. Ai, não, ainda tenho aqui tanta coisa. Tenho anéis. Ai, andava à procura deste anel, visto? Não arrumo isto. Andava à procura deste anel que eu amo. Posso dizer que é aqueles anéis que eu estou sempre a utilizar todos os dias com a combinação do anel que o meu namorado me ofereceu. Namoro, utilizo sempre esta combinaçãozinha. Eu andava à procura deste anel, ainda bem, porque ele é de prata. Depois tenho aqui estes anéis assim para fazer combinações, que é assim, dá AM, que acho que fica super giro para combinar anéis. Pois o que é que eu tenho aqui mais? Tenho outro gancho para o cabelo, andava à procura deles. Tenho um batom de Ciel que toda a gente tem. Certeza que vocês estavam mesmo ansiosas para receber estes batons da Babylips cá, da Maybelline. Sim, eu também tenho um, também gosto imenso. Depois tenho aqui o meu corretor da Kiko e eu não gosto muito dele, mas é o único que tenho neste momento, mas tenho este corretor da Kiko. E ele é muito pequenino e pelo preço ele... Pronto, gastei muito rápido, só que eu ainda vou tentando assim durante o dia. E o que é que tenho aqui mais? Ah, a coisa mais importante, tenho aqui o meu telemóvel, pronto. E é tudo, tudo o que eu tinha na mala, já vos mostrei. Eu espero que vocês não me achem uma pessoa muito desarrumada, mas pronto, acho que a mala das mulheres nunca tem fundo, não é? E espero que tenham gostado deste vídeo. Se quiserem podem subscrever ao meu canal, podem ir ver o meu blog, é raparigasfaz.blogspot.pt, podem ir ver o meu face, podem seguir no Instagram, podem fazer o que vocês quiserem e podem pôr like neste vídeo. Vai estar tudo, todos estes links vai estar na caixa de descrição em baixo. Espero que tenham gostado e até para a semana. Beijinhos!